Hoje vamos mostrar como arrumar o micro-ondas quando ele está com aquele barulho que eu tentei gravar e não saiu, mas é um barulho assim, você liga na tomada e ele fica como se estivesse em curto. É sobre isso que vamos falar. Micro-ondas Electrolux. Você liga e ele fica fazendo um barulho. Não sei se dá para ouvir. Esse barulho trepidando. E na verdade ele está funcionando. É só que o barulho não para. Que ele funciona. Tá vendo? Só que com esse barulho ele está em curto. Então eu já vou direto ao ponto do que tem que ser feito. Primeiro você vai ter que tirar essa capa. Que é um parafuso aqui. Já soltei, outro ali. Tem um em cima, outro ali. Então é simples, você vai ter que tirar essa capa independente do micro-ondas. Então continuando, já soltei a capa, está ali. Dentro do micro-ondas, antes de mais nada, desligar da tomada e antes de mais nada, você deve fazer esse procedimento aqui, ó. Põe uma chave aqui, dentro do capacitor, a outra aqui e cruza elas. Com isso você vai estar descarregando o capacitor, porque ele fica com cargas de micro-ondas e infelizmente se tomar um choque aqui pode até levar a óbito. Então faça isso, descarregue o capacitor mesmo com o micro-ondas já desligado, uma chave de cada lado. Vou dar um pause aqui, já eu volto aqui. E aí, como tirar essa placa? Nós vamos ter que soltar essa frente do micro-ondas, que é um parafuso aqui. Vai ter outro aqui e um embaixo. A gente vai soltar essa frente aqui. Então eu vou soltar e já volto. Ó, no caso do meu é somente este parafuso aqui, ó. Se eu soltar ele, somente este, tá? A placa ela sai, ó. Tá vendo? Aí eu vou soltar aqueles plugs, porque eu vou tirar ela daqui, eu vou precisar dela livre. Ó, então desconectei esse e este, que é dali. Agora eu vou desconectar este e depois vou ter que desconectar esse aqui, ó. É só puxar, tá vendo? Tem até uma travinha do lado deles que você aperta e puxa. Essa é a placa solta, tá? Já tirei os plugs, ó, tudo plug, ó. Tudo plugzinho de encaixe, ó. Encaixe. Encaixe. Agora eu vou ter que tirar ela daqui. Que são 1, 2, 3, 4 parafusos para soltar essa placa. Aí depois soltar esses 4 parafusos, solta isso aqui. Ok? Ou solta já, ó. É simples. Só puxar ele e ele vai soltar. Ok? Olha lá, já deu uma soltadinha. Só que eu vou deixar ele aqui até pra... Já que eu vou fazer força na placa, assim que eu soltar ela, eu solto ele. Então, continuando, ó. Eu soltei o flat, tá? Aqui tudo encaixe, né? Soltei o flatzinho. E agora... Então, depois de solta a placa, nós vamos substituir esse relé aqui, ó. Que é onde fica esses dois plugs encaixados aqui, ó. Esses dois plugs que eu soltei, estão encaixados nele, a gente vai ter que soltar ele. Vou ter que usar o ferro de solda e o sugador aqui, né, de solda, né? Bom, então é isso. Vou virar a placa aqui. Vou ter que soltar este e este. Vou ter que soltar este e este. E esses dois aqui, ó. Deixar o ferro aquecer e já preparar o sugador de solda. Quando estiver no ponto é só você apertar aqui, ó, que ele faz o processo, ó.
Tá vendo? É assim que funciona. Ah, isso aqui, galera, ó, é uma que eles chamam de camisinha. Você coloca na peça, ó. Então você vem junto, né? Na verdade o meu veio 3. Por quê? Para não derreter o bico devido à solda quente. Então essa peça que vai ter que substituir, ó. Aqui é onde vai os plugs lá no micro-ondas. E aqui é onde vai ter que pôr a nova lá e soldar de novo. Bom, pessoal, aí ó, comprei uma peça nova, essa daqui, ó. E não adianta que você não acha a peça autorizada. Isso aqui é componente eletrônico. É o relé da placa do micro-ondas. Então você tem que ir numa loja de componente eletrônico. No caso eu fui nesta. Eu sou daqui da Zona Leste, né? Os caras aqui tem de tudo. E comprei a peça nova. E vou soldar essa peça nova lá no lugar. Montar de novo e ver como fica. Bom, vou tentar mostrar daqui. Apoiei o celular aqui. A peça nova, então assim, ela tem que entrar exatamente no local da onde saiu a outra. E como é encaixe, tá vendo? Ela entra certinho. Olha lá os, tá vendo? Aí é só bater a solda em cima dos pontos e tá feito. Bom, vamos lá. Vou deixar o celular apoiado aqui. E vou tentar mostrar a solda. O ferro já está quente. Pontinho de solda aqui. Outro pontinho aqui. Ups. E é isso. Bom, aqui tá a peça, né? Eu soldei, né? Como vocês viram. E vou colocar de volta, montar, né? Vamos ver. É só encaixar ela certinho. Aqui nos furos, né? A filmagem tá ruim porque não tá dando para segurar o celular. Então é só colocar nos furos aqui, ó, certinho cada furo, parafusar e encaixar o flat de novo, né? Flatzinho aqui, ó. Só encaixar e pôr o lacre. Pronto, simples assim. E os parafusinhos de volta. Que falta uma chave de fenda de ímã. Essa daqui tem, mas às vezes ele não gruda não, tá meio ruim já. E é isso, gente, só parafusar, colocar as peças de volta e depois ver se está funcionando. O detalhe aqui,
Por que eu vim direto nessa peça? Porque eu já troquei o Megatron e já troquei o capacitor desse micro-ondas. E como ele estava esquentando, e aí ficou claro para mim que o problema não era nessas peças, e sim aqui nesse relé, né? Relé da placa do micro-ondas. Algumas pessoas já trocam logo a placa. Compra uma placa, põe uma nova, resolvido. Mas não é o caso. Bom, é o seguinte, eu já coloquei o painel aqui de volta. Que era só encaixar aqui, já que é preso por esse único parafuso que prende o painel, mas nenhum. Soltei a placa, coloquei de volta. Liguei tudo certinho lá com a nova peça. Nossa, daqui é a velha. E vamos ligar. Acendeu o painel por 10 segundos. Ó, tá funcionando, tudo acendeu, né? Não tá fazendo aquele barulho, parou, que era o problema na peça. A água está quente, garanto pra vocês. Pena que não dá pra ver a fumaça, né? Mas ó, o suave, tá quente. Bem quente por sinal. Sinal, em 10 segundos esquentou muito. Ficou ótimo. E é isso, gente. Eu só vou fechar ele agora e tá resolvido. O magnetron é essa peça aqui. Eu já troquei, então ela é nova. Eu sabia que o problema não era aqui porque estava aquecendo. O capacitor é essa peça aqui. Também eu troquei e sabia que estava aquecendo. Existe esse aqui que é um fusível. Às vezes seu micro-ondas não está acendendo, apagou o painel, cara, basta você trocar esse fusível. Então, melhor ver isso antes de sair gastando dinheiro. E agora eu troquei essa pecinha aqui, certo? E é isso, voltou a funcionar.